Sejam bem-vindos ao FMC Motorsport, meu nome é Rafael. Hoje eu vou mostrar para vocês um problema que aconteceu aqui nessa CLA 45, também pode acontecer na CLA 250, GLA 45 e 250 e também na A45. Bom pessoal, o sintoma que esse carro apresentou foi tranco e trepidação na parte traseira do carro, quando a gente exigia mais dele, né, exigia mais do motor, pisava um pouco mais fundo no acelerador, ou na situação de curva um pouco mais fechadinha, a gente sentia também uns trancos e barulhos na parte traseira do carro. Esse sintoma é causado por conta dessa peça aqui, que é a roda dentada do diferencial traseiro. Ela funciona como se fosse uma embreagem. Aqui dentro a gente tem diversos discos. Eles vão perdendo atrito. O carro não consegue transferir a tração para a parte traseira e acaba causando tranco e ruído na situação de pisar mais fundo no acelerador ou em curvas. O primeiro teste que a gente fez foi com essa peça que ela não é genuína. A gente fez a instalação no carro. Fizemos os testes. A princípio resolveu o problema, mas acabou durando só 2 dias. Cederam. Por fora, as duas peças têm o mesmo visual, né? Não tem nenhuma diferença visível, mas o problema está aqui na parte interna dela, na composição dos discos. Então esse material aqui não teve atrito suficiente para passar a tração para a parte traseira do carro. Fez a remoção de novo, né, dessa peça, e a solução foi colocar uma roda dentada genuína, original Mercedes, no carro. A gente já está testando faz mais de um mês e resolveu o problema 100%. Se você tem um problema parecido no seu carro, entre em contato com a gente, que a gente tem a solução. A oficina fica localizada em São Paulo. A gente atende também diversas marcas, como BMW e Audi. Temos soluções completas para problemas de motor, injeção, arrefecimento, suspensão, freio e remap. Os contatos da oficina vão ficar aqui na descrição. Se você tiver com algum problema relacionado à manutenção ou preparação, é só entrar em contato e fazer um agendamento.